O que é o quê? Por que que não se faz? No YouTube? É. Você não tava no YouTube? Por que que não faz? Ah, mas eu não sei, porque eu não sei o que você faz, eu sei que o Liminha tá falando que é o YouTube. O que que é YouTube? Ela é o maior sucesso da rede, que rede? De pesca. Da internet? Mas o que ela faz na internet? Que carro maluco que você anda? Que carro maluco é esse? CrossFox. Hã? CrossFox. Como é que é? CrossFox. O que você faz nesse CrossFox? Eu nunca ouvi falar em CrossFox. O que, que é isso, CrossFox? Que é isso, CrossFox? Hã? É uma marca de carro? É. CrossFox? A Ford? A... Não. Hã? Mas que carro é esse? É um carro novo? E você anda nesse carro? Ando. Eu ando no meu carro e não saio no YouTube. Colocam você aí e não me dizem nem quem você é. Isso é falta de educação. Nossa, que tristeza, Silvio. Você não sabe quem eu sou? Não, falando sério? Não. O que eu olhei pra você aí? Pensei que fosse a Pérola Paraguaia. Se você não é a Pérola Paraguaia... Eu sou Stephanie Piauiense. Stephanie... É. O nome é bonito, Stephanie. Absoluta. O que, que é isso? Stephanie Absoluta? É, absoluta. Mas por que, que você assim. É Stephanie Absoluta? Porque eu sou linda e absoluta. Sai daí e dá uma voltinha pra ver se você confia. Devagar ou rápido? Não, devagar. É devagar. É devagar. É devagar, é devagar, devagar. É, não é de jogar fora. É magrela, mas não é de jogar fora. É que... Mas no YouTube ninguém vê que você é magrinha. Mas eu sempre fui magrinha. Você é magrinha, mas... É melhor do que ser gorda, né, não? Isso depende de gosto. Você não gosta de magra? Não, agora eu não gosto de nada, mas quando eu gosto aqui você tá bonita. Não, eu tô do mesmo jeito que agora. Não, senhora, não. O quê? Aqui na fotografia você tá bonita, com a perna mais grossa.